Viajar é legal, viver no motorhome é mais legal ainda, se casar é fantástico, mas vamos botar algumas regras nessa casa, né? É, então hoje a gente vai dividir com vocês quais são as regras para quem vive aqui, ó, na nossa casa sobre rodas. Bem-vindo ao canal Traveleiros, eu sou o Renan. Eu sou a Laís, nós estamos dando uma volta ao mundo de carro e nessa série de vídeos aqui a gente está falando um pouco para vocês como foi o nosso planejamento de viagem. Bom, a gente vive aqui dentro do motorhome num espaço de 6 metros quadrados, 24 horas por dia juntos. Não passamos 24 horas por dia aqui dentro, é claro, a gente passa todo esse tempo juntos, porém na natureza, aqui dentro, enfim, muito tempo juntos, então para essa nossa convivência aqui ser melhor ainda do que já é, a gente colocou algumas regrinhas para a gente conseguir viajar em segurança, em paz e, mais de tudo, felizes, né? É, a gente falou nos últimos vídeos aí sobre segurança e medos de estar numa volta ao mundo e essas regras nos ajudam a passar por todo esse processo de forma bem mais tranquila. Antes de mais nada, antes da gente começar a falar quais são essas regras aqui, ó, se inscreve no canal, deixa seu comentário aqui no final do vídeo, então assiste, aguenta aí pra assistir até o final e aí depois você compartilhar o que você achou e já aperta o seu like agora, antes que você esqueça. A primeira regra é uma regra que a gente já tinha criado antes de começar a volta ao mundo nas nossas viagens de carro, a gente sempre tentava cumprir ela, que é evitar dirigir à noite. Ou seja, nós gostamos muito de estar na estrada, simplesmente pela estrada mesmo, quando a gente está viajando, passando pelos lugares. Quando a gente dirige à noite, a gente acaba não vendo na estrada todo esse trajeto, que também é muito legal, não só o destino final, mas o trajeto. E também é pela questão da segurança. Você dirigindo à noite, geralmente pode ter um pouco mais de risco, você não sabe exatamente por onde você está passando. Se acontece alguma coisa, dá algum problema no carro, por exemplo, vai ser mais difícil da gente sair dessa situação. Então é uma regra que a gente tenta cumprir. A regra sempre é evitar dirigir à noite. Não significa que a gente nunca jamais vamos dirigir à noite, porque às vezes pode ser necessário, mas enquanto a gente conseguir, a gente vai tentar evitar. Essa regra, ela tá meio que junto com uma outra, que é tentar não chegar nos lugares à noite, porque, por exemplo, se a gente começar a dirigir de manhã e aí dirigir uma longa distância e acabar chegando num lugar à noite, então a gente tenta não dirigir muitas longas distâncias no mesmo dia para evitar chegar num lugar novo à noite, porque aí a gente consegue ter a luz do dia para achar um bom lugar para dormir e poder ter maior segurança que a gente vai passar a noite em um lugar seguro. A próxima regra é nunca dormir brigado. Nós somos um casal normal, como qualquer outro, a gente briga assim, a gente discute, coisa leve, coisa boba, nada muito sério, assim como qualquer casal. A gente acredita que se você vive casado com alguém, você nunca briga, significa que alguma coisa tá errada. Um dos dois tá segurando pra dentro, não fala, não expõe, não se expressa pro outro e pode chegar em algum momento que tudo vai explodir e acaba. Que não é o caso. Eu e a Laís, a gente tem uma ótima relação de nunca esconder nada, nunca guardar nada. Sempre que a gente se sente incomodado com qualquer coisa, a gente fala um pro outro, por mais que isso pode deixar o outro um pouquinho chateado, triste, no momento, na hora. Isso é muito importante para ter essa transparência de casal e a gente quer viver juntos pelo resto da vida, né? Então a gente tem essa regra de nunca dormir brigados, que, meu, pode estar caindo o mundo, a gente pode estar brigado. Sempre no final do dia a gente tem que conversar, por mais que esteja chorando ou qualquer coisa, a gente conversa, tenta entender o que aconteceu na situação, porque um ficou de um jeito, de outro, a gente se beija, dorme abraçadinha. Outra regra de convivência que nós criamos aqui no motorhome, que a gente tenta manter sempre pra nossa relação continuar aí por muitos anos, é sempre fazer cocô com a porta fechada. Porque a porta do nosso banheiro, né, ela é uma porta de correr e às vezes a gente pode deixar ela entreaberta, enfim, não fechar totalmente, mas na hora que for pra fazer o número 2, a gente fecha completamente essa porta pra manter aí um nível de intimidade menos... Assim, não precisa ter tanta intimidade assim, né? Já vivemos juntos 24 horas por dia numa casa de 6 metros quadrados, acho que até aí já tá bom. Vamos fechar o banheiro na hora do número 2, pelo menos. Outra regra que a gente tem, voltando a falar de segurança, é quando um não quer, dois não brigam. Por exemplo, quando a gente vai dormir em determinado ponto, principalmente no wild camp,
Se um se sentir desconfortável, achar que não tá muito seguro ali, não tem discussão, a gente sai do lugar e encontra outro ponto que os dois se sintam bem em passar a noite mais seguros, pra não ter problema, né? Aquela, a gente tenta sempre ouvir a intuição, o sexto sentido aqui, pra segurança na estrada, fazendo wild camp, isso é muito importante, sentir aqui, ó, que vem de dentro. E a gente tem mais uma regra aqui na casa, que é uma regra desde o nosso começo do namoro, que é: eu, gente, me assusto muito fácil. Quando alguém tenta me dar um susto, eu me assusto muito, eu passo mal, eu fico muito nervosa. Então a gente tem uma regra que é: o Renan não pode me assustar. Sabe aqueles sustos bobos de brincadeira? Isso me faz muito mal e ele tá proibido. Se ele me assusta, é motivo pra eu terminar um relacionamento. O problema é que eu gosto de assustar, eu sinto prazer em assustar, principalmente a Laís. Então é algo que eu também sinto um pouco de dificuldade, viu? E as outras duas últimas regras que a gente tem aqui nessa casa, uma delas eu tô bem preocupada porque ela não tá sendo muito seguida, que é aquela regra de que quem cozinha não lava louça. O Renan criou essa regra porque ele adora cozinhar, odeia lavar louça. Só que o que tá acontecendo é, nos últimos dias, quem anda cozinhando mais aqui dentro sou eu, e ele não tá lavando louça. É porque eu fico trabalhando, sou eu que edito os vídeos pra vocês, então eu falo pra Laís, ó, vamos otimizar o tempo, enquanto você faz comida, eu fico aqui editando o vídeo. Enquanto você lava a louça, eu fico aqui, ó, criando descrição, thumbnail, otimizando o vídeo aqui pro YouTube pra vocês. Quem acha que isso aqui é papo furado, ó, comenta aí, Renan lava a louça. Hashtag Renan lava a louça. Ó, mas em minha defesa, eu que faço o trabalho sujo de lavar o porta-pote a cada 2-3 dias. Não, mas isso então, aí é outra que... coisa, é outro esquema, entendeu? Porta-pote, desde o começo a regra era o Renan que vai limpar o porta-pote. Já tava escrito. Isso eu não reclamo, eu limpo, ó. Bom, a última regra aqui, ó, desse canal do YouTube é: a gente cria esse conteúdo com todo carinho, dedicação, de graça pra vocês, e vocês só tem que aqui, ó, clicar no botão curtir, compartilhar esse vídeo, se inscrever, ativar o sininho. Pô, ajuda a gente a fazer esse canal crescer cada vez mais. E é isso, e conta pra gente qual regra você criaria na sua volta ao mundo. Até a próxima, Traveleiros! Até!